Não tem games de volta, e galera, dessa vez um vídeo diferente aí, mano. Diferente não, é de tutorial, né? Vou ensinar vocês aí as melhores formas de dar o corta-luz. Mas antes de iniciarmos o vídeo, manos, eu quero mostrar pra vocês o aplicativo OneFootball. Como vocês veem, que eu sempre falo dele, né, que é o melhor aplicativo de futebol. Então, manos, eu vou falar pra vocês o porquê dele ser o melhor aplicativo de futebol e que eu utilizo, inclusive. Então, ele acaba se tornando o melhor aplicativo de futebol, velho, por causa disso aqui, velho. Vocês podem seguir o seu time do coração ou o time rival, vocês que sabem, né, pra acompanhar. Vocês podem ver aí qual vai ser a próxima partida. Por exemplo, eu entro no meu time aqui, ó. O próximo jogo, né, Juventude e Grêmio, no dia que eu tô gravando esse vídeo. A gente pode ir em vídeos e ter diversos vídeos de futebol, de diversos lances, diversas notícias também, transferências. A gente vê as transferências dos times que a gente segue, ou também de todos os times. Dá pra ver também dos principais times. Então, velho, dá pra ver muita coisa aqui, mano. Muita coisa mesmo. Por exemplo, se eu coloco em jogos aqui embaixo, aparece todos os jogos que vão ter aí de campeonatos que eu sigo. Por exemplo, dizendo que vai ter no Campeonato Gaúcho hoje o jogo do Internacional, amanhã o do Grêmio, depois Copa do Brasil, os outros jogos de outros times, Libertadores. Posso colocar em todos os jogos, que aparece todos os jogos de vários campeonatos. Ali, ó, Liga Premier, Jota League, um monte de coisa. Posso clicar ali embaixo também para estar vendo o que eu sigo, né, que é o Grêmio. Posso botar uma seleção nacional aqui. Vou colocar aqui a Argentina. Posso ver aqui todos os eventos, escolher os fatos do jogo, cartão vermelho, gols, início, fim de jogo. Enfim, manos, a gente vê todas as competições, tabela e etc. Cara, sério, é sensacional. Ó, notícias do campeonato, as principais notícias. É muito completo. Então, o link vai estar aqui na descrição para vocês estarem baixando, beleza, galera? Então é isso aí, vamos agora para o vídeo. Então, galera, eu vim dar agora dicas para vocês de como fazer o tão aí apelão corta-luz que muita gente pergunta, velho. Muita gente mesmo. Tem gente que não sabe como fazer o corta-luz, tem gente que fica com essa dúvida. Então eu resolvi fazer esse vídeo porque tem muita gente que toma gol aí sofrendo o corta-luz e não sabe fazer. Vai ser um vídeo meio curto, mas só para dar aí essa dica para vocês, beleza? Então, basicamente, o que vocês têm que fazer? Vocês, ao receber a bola, ó, vocês tocaram a bola pro jogador de vocês, beleza? Segura R1, fica segurando. Simples, é isso. Ou R1 no PlayStation, ou então o RB no Xbox, beleza? Mas daí vocês vão perguntar, tá, mas o que, que tem ele passar pela bola? Mano, tem muita gente que toma gol de o cara, o pivô. Deixa eu até tentar fazer uma coisa. Já fica como dica pra vocês também, isso que eu vou fazer agora, que é o que mais serve para fazer esse drible. Que vocês deixam na habilidade aqui, ó, táticas pré-definidas, instruções avançadas, ataque. Coloca aí um falso 9 e lá em defesa coloca o pivô contra-ataque, botar o Lukaku, que daí ele se adianta um pouco para ele receber a bola e ficar na marcação do cara atrás. Quando ele for receber a bola, vocês segurem o R1 e ele vai dar a passada. Vocês vão entender agora na prática, beleza? Vou até... aí, ó. Agora o Lukaku já se adiantou, ó. Vou tocar pra ele lá, ó. Ele vai estar na marcação, ó. Segura o R1. E, mano, e principalmente com jogadores fortes, vocês podem, às vezes, o jogador pegar a bola de vocês e você pegar de volta, ali, ó. Ó, vou tocar pra ele de novo, ali, ó. Ó, segura o R1, ó. Daí ele vai lá e dá o toque. E, mano... E é muito apelão isso aí, velho. Tá ligado? Tipo assim, mesmo se vocês não conseguirem passar pelo jogador, no que o jogador vai pegar a bola, vocês já fiquem apertando o X pra dar o bote. O X no Xbox, no PlayStation, ou o A no Xbox. Então, vamos fazer mais uma vez lá, ó. Lukaku, segura o R1. Ó. Agora aqui não deu, né? Porque ele não tava perto do jogador. Mas vamos colocar o time lá pro ataque. Vamos tentar ali, ó. Lá pro Lukaku. Ó,
já pegamos a bola. Às vezes ele passa liso, né? Às vezes ele passa lisão, sem precisar pegar a bola do jogador novamente. Então, aqui, ó. Sempre, cara, é antes. Aqui, ó. Antes de receber a bola, você segura o R1. Não é apertar uma vez e soltar. É, ó. Segurar o R1. Que daí, antes dele... antes dele segurar a bola, já fica segurando o R1. Daí deu uma passada e o jogador, às vezes, fica... O adversário fica na saudade, ó. Vou tentar tocar no Lukaku, ó. Segurar o R1, ó. E agora não deu. Eita, porque o cara tava na marcação. Tentar novamente. Tentar lá pro... Ó, Lukaku ali, ó. Ô, Lukaku. Vai pra cima, Lukaku. Toca lá em cima, então. Ó, no Company. Segurei R1, ó. Segurei R1. Passou legal. Bateu. Gol. Mano, isso aí é muito apelão, porque às vezes o teu adversário tá esperando que tu receba a bola, domine e passe, ou receba a bola e tente fazer algum drible, e muitas vezes tu faz esse drible do corta-luz e deixa o cara na saudade, velho. Eu faço muito gol assim. Então ali, ó, tentar novamente. Ó, segura o R1, foi. Só que controlem a força do passe. Conforme for a força do passe que vocês derem, vai ser onde o Lukaku, ou o atacante que for pegar a bola, vai conseguir recuperar aí a bola depois de deixar ela passar. Então, se vocês querem que ele tenha pouco espaço pra pegar, dá um toque mais devagar, entendeu? Por exemplo, ali, ó. Tá o Lukaku ali, ó. Ó, dei um toquezinho pra ele. Agora foi no triângulo, né? Daí eu viajei no bagulho. Deixando no L1, no triângulo, tem que dar um toquezinho bem mais devagar. E o bom é tocar sempre no X, né? O toque no X ou no A no Xbox. Ó, o Lukaku ali, ó. Ó, ele vai fazer o pivô, ó, pra ficar na frente do jogador. Segura o R1. Só que às vezes também pode dar falta. Se ele estiver muito colado, cuidado com isso. Se estiver muito colado com o jogador estiver segurando ele, ele vai, quando ele for se virar, ele vai derrubar o jogador e vai fazer falta. Então, é botar uma distância. Olha, ó, o Lukaku tá meio longe agora, ó. Ó, beleza. Não, nem precisou agora. Ó, deixei passar ali de novo. Olha que beleza. Deixa passar de novo. Ó. Deixei passar devagarinho. Volto, vai. Volto. E Lukaku. Pimba. Então, gurizada, basicamente é isso. Não vou deixar o vídeo muito comprido. Mas se tiver qualquer dúvida, deixem nos comentários aí. E se conseguiram utilizar, e se foi de bom agrado pra vocês, se vocês conseguiram aí fazer gols e conseguiram usar bem esse drible, deixem nos comentários também. E deixa o like pra fortalecer aí o canal, gurizada. E daí eu trago mais vídeos nesse estilo, que eu sei que bastante gente gosta. Então é isso aí, um forte abraço a todos, nos vemos no próximo vídeo. Falou e fui! Could show you how.